this important the contact with the man, because the man feeling that the woman go backwards, and so this is musicality, okay? So the woman tacta two times, and Saida, okay? No bachata. No bachata. Okay. Agora, estamos aqui. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, doze, vírgula. E, saca, vírgula. E, abre, posiciona. Tac, e tac, e tac, e tac. Saída. Um, dois, três, quatro, e vou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ok? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Levanta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fácil. Vai ser bonito, né? Não! Se nós caímos todos na mesma direção, vai ser bonito. Agora, se caímos na direção ao contrário, é fácil. Nós três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ok? Vamos tentar. No? Remix. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E um, dois, três, quatro, cinco, seis. É fácil. Fácil.